Partido Democratas confirma apoio à reeleição do prefeito Bruno Covas em São Paulo e cogita fusão com o PSDB. A direção do DEM paulista indicou durante a convenção estadual neste domingo que essa discussão já foi iniciada. Ô Vera, o DEM sempre esteve com os tucanos aqui em São Paulo, mas será que é possível haver uma fusão? É possível, Thiago, porque com as novas regras aí da mini-reforma eleitoral que foi aprovada há 2 anos, os partidos começam a ter metas progressivas de cumprimento aí de uma... Ai, como chama a expressão? Um coeficiente? Coeficiente, cota. Exatamente. Não é cota, mas eles têm que cumprir aí uma cláusula. Pronto, veio. Cláusula de barreira que vai escalando. Então, os partidos começam a falar mais profundamente sobre fusão de siglas. Outras já estão em encaminhamento. O João Dória tem todo o interesse em se aproximar cada vez mais do DEM, que ele acha que vai ser o partido que será esteio para sua eventual candidatura à presidência em 2022. Ele está muito próximo do Rodrigo Maia. A própria escolha do relator da reforma da Previdência, o tucano Samuel Moreira, que é aqui de São Paulo, passa por essa conversa entre os dois. E para isso, Dória fica muito de olho nessa dinâmica que o professor descreveu bem como de morde e assopra entre o Maia e o Bolsonaro. Maia hoje é uma peça importante, uma espécie de pivô aí entre esses dois potenciais adversários em 2022. Eu acho que pode ser que até ocorra a fusão, mas depois da eleição de 2020, não antes, né? Acho, é bastante provável. O curioso é que o DEM apoia a reeleição do Bruno Covas, que não é candidato oficial à reeleição. Ele mesmo já disse que está pensando, evidentemente que ele é candidato à reeleição, né? Mas ele disse que está pensando. Acho que o Democrata andou queimando poucas etapas. Afinal, a eleição em outubro do ano que vem, daqui um ano e meio, né? E já pensar em apoiar um candidato que não se sabe, inclusive, sua avaliação e sua viabilidade eleitoral. Pressupõe-se que até lá, evidentemente, vão ser divulgadas pesquisas, vai se desenhar um cenário eleitoral, ninguém sabe quem são os candidatos, tudo isso, né? Aqueles que aparecem inicialmente nas pesquisas são cavalos paraguaios, aquilo tudo que a gente já sabe, que se repete a cada 4 anos nas eleições aqui em São Paulo. Agora, isso é muito mais interesse, não do Bruno Covas, mas como a Vera mesmo destacou, do João Dória, que é a sua candidatura a presidente. Desde o dia 1º de janeiro, quando ele tomou posse no Palácio dos Bandeirantes, ele só pensa numa coisa: presidência da República. E o que que é, além disso, tá nesse pacote aí, né? O Rodrigo Garcia, atual vice-governador, sonha com esse cenário em que o Dória é candidato a presidente, ele seja candidato ao governo. Mas nós vimos esse filme com Geraldo Alckmin e Márcio França. É difícil os tucanos não lançarem candidato ao governo de São Paulo, que é o estado que o PSDB governa desde 95. Então, pode vir mais problemas por aí, mais ruídos, se o DEM estiver contando com esse ovo aí.